quase completamente os Kamis. Os fantasmas precisariam de uma força incrível para derrotá-los. Samurai ainda. Os fantasmas encerraram o ritual, mas a luta não havia terminado. Outro ritual foi impedido e outra porta fechada. Mas o trabalho dos fantasmas não havia terminado. Amigos!
O último ritual foi impedido e os fantasmas suspiraram aliviados. Mas os Camis sussurraram aos fantasmas que uma ameaça maior permanecia. O ritual mais sombrio dos mongóis estava sob os cuidados da grande Onibaba, Io. Devo a você. Me ajude! Me siga! Pensam que os Camis são honrosos. Eles não são. No meu pior momento, rezei para eles. Mas nunca fui ouvida. E uma vida inocente foi perdida. Só estou pegando o que eles me devem. Não se intrometam. O ritual de Io era protegido por guardiões mongóis. Os fantasmas tinham que derrotar
todos eles.